Surpresa! A pessoa tá feliz, pulando ainda. É carnaval! Então, a gente resolveu fazer uma pequena surpresa pra vocês. Afinal de contas, é Natal, é fim de ano e a gente acha que isso merece uma receita especial. Então, enquanto a terceira temporada não chega, a gente veio fazer dois episódios especiais pra vocês de fim de ano. O que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai fazer a ceia. Nós vamos fazer um lombo. Lombo, que é um prato super tradicional nos nossos natais. Só que esse é todo coberto de bacon. Gente, vocês não têm noção. Um molho bem caramelizado de laranja e cebola. E para acompanhar, um crumble de vegetais. Crumble de vegetais. Se você não sabe o que é isso, você quer saber o que é isso, fica aí, assiste com a gente. Que a gente tá indo pra cozinha ensinar a fazer isso. Vamos? A gente vai fazer um lombão, gente. Lombão. É um lombão. De Natal. É Natal, sabe? Não é aquele lombinho que você faz pro seu dia a dia. A gente vai fazer um lombo. Lombo. Então, como ele tem um tamanho grande e a gente quer que pegue tempero dentro, é bem legal que você deixe de um dia pro outro. Se não der. Então, se não der, deixa pelo menos uma hora na geladeira. Não vai pegar tanto sabor, mas como a gente vai fazer um molhinho pra cobrir ele, o molhinho. Ele não vai ficar sem graça. Então não se preocupe de deixar só uma hora. Essa marinada que a gente vai fazer pra ele, a gente vai usar alho, sal. Vamos fazer uma pastinha de alho, sal pra cobrir ele inteiro. Jogar pimenta do reino. E vamos cobrir ele inteiro, fazendo camadas com bacon. Eu não vou querer tirar nem a gordura aqui dele, justamente porque na hora que ele estiver assando, a gordura tem até que ficar pra cima, ela vai derretendo com a gordura do bacon, e isso vai deixar a carne maravilhosa, suculenta, sabe? Porque lombo é uma carne que tem tendência a ficar seca, e a gente não quer isso. A gente tá, além de usar a gordurona que vem nele, a gente ainda vai extra gordura nele. E na marinada ainda vai um vinho branco e laranja. Ele vai ser levemente agridoce e vai dar todo um sabor. Colocamos o lombo na assadeira e eu tô cobrindo ele inteiro, todos os lados, com a pastinha de alho e sal. Nós vamos jogar a pimenta do reino em cima dele, cobrir ele inteiro com escamas de bacon e, por último, os líquidos, o vinho e o suco de laranja. É isso. É tipo muito bacon, pouco bacon, sobrepõe isso aqui que muito sobra. Muito bacon. Deixa? Você vai abraçar ele bonitinho. Ele vai dar uma murchada, sabe? E aí, por exemplo... Agora eu vou sobrepor a outra? Isso. É sem economizar? Sem economizar mesmo. Tipo assim, você pode deixar só um dedinho aqui da outra aparecendo. Por isso que eu já pedi meio quilo de bacon, sabe? É pra... Meio quilo de bacon, qual que é o tamanho desse lombo? Esse lombo tem 2 quilos. Temos o suco aqui de 6 laranjas. Vamos misturar com uma xícara de vinho. Eu super ia jogar, tipo, nenhum. Não tem necessidade. Mistura aqui ou tá tudo bem? Tá tudo bem. Fica muito. Eu acho que tá bom. Porque senão... Vai sair, né? Isso. Mas isso aqui, de toda forma, não tem problema. A gente vai usar depois no... Pra gente fazer o molho. Agora a gente vai cobrir isso. Com plástico filme. É, pra gente. A gente não quer deixar o cheiro disso exalando pra todo o resto do que você tiver na geladeira. Tentando ajudar e atrapalhar. Mas eu comecei meio que dobrar. Dobrar. Encostar. Vamos com a mão mesmo? Thank you.
A gente agora tirou o lombo. Vou falar de novo. Agora, igual lá em casa eu tô com mania de falar etc e tal, aqui eu tô com mania de falar bom. Bom, então, bom, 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 tudo é bom. Parou? É tão bom, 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 bom. Bom estar contigo no YouTube. Ai, que fofo. É porque não ia ser na televisão, né? Porque tem uma parte dessa música também que fala que é no coração. Ah, oh. Não lembra? A gente tirou o lombo da geladeira e agora a gente vai colocar pra assar, mas antes tem que tirar o caldinho, né? É, exatamente. A gente vai fazer um molho pra colocar no lombo depois. Eu sei que vocês vão falar, ai, que dificuldade, que vai ter que tirar isso daqui, vai Vamos fazer um lá, pouco de bagunça. A gente vai fazer tranquilo. Mas é porque como ele pegou esse caldinho, pegou gosto do alho, sal, lombo, bacon. Eu não vou tirar todo o caldo, não, pra ele não ficar muito seco no forno. E aí a gente, pra aquecer o forno, por uns 10 minutos, forno alto. Que a gente vai colocar ele agora descoberto pra ele dar uma selada, 20 minutos no forno alto. Então, isso é uma coisa engraçada, eu sempre fiz errado. Ah. Não é se eu vou colocar uma carne pra assar, eu cubro. Então, varia, depende, tem carne. É. Só que nesse errado. Caso a gente quer manter os líquidos do interior dele dentro, então a gente vai dar uma selada por fora. Ali nesse forno quente. Depois a gente vai cobrir pra ele, acabar de cozinhar. É tipo na hora que a gente vai fazer o bife e sela e... Isso, é um pouco isso que a gente Primeira vai fazer nesse lombo. Primeira temporada, gente. Eu aprendi. Assistam lá pra ver também. Não. Ei, tá vendo? Não esquece. E aí agora é cobrir. Isso. E voltar pro forno, né? Exatamente. Nós vamos abaixar o forno para 180 graus e deixar ele mais ou menos uma hora. É assim, lado né? Brilhante para baixo. Isso. É toda uma vida fazendo errado, viu? E agora ele vai terminar de cozinhar por dentro. A gente deixa quanto tempo? Acho que uma hora. Um lombo grande assim. Se você estiver fazendo um lombo menor, pode ser um pouco menos. Agora que o lombo tá no forno, a gente vai começar a fazer o crumble de vegetais, que é o acompanhamento que o Gui escolheu. Acompanhamento delícia, com vegetais e tal, já que a gente vai ter muito bacon no nosso prato. É o lado saudável da refeição. Não chega a ser porque o crumble vai muita manteiga, que é outra crumble? Coisa que a gente gosta. Conta pra gente. Olha, crumble, ele vem de origem inglesa, ele começou sendo exatamente um doce com frutas, coberto com uma espécie de farofinha feita de manteiga e farinha de trigo. E que ela vai no forno e fica crocante, douradinha, mas, uma delícia. Mas o que a gente vai fazer hoje é salgado. É salgado. No lugar das frutas, a gente vai colocar uns legumes refogados. É uma releitura do crumble. Sim. Você que inventou? Bom, eu nunca tinha visto um crumble salgado, na verdade, mas não vou falar que gente, eu inventei, sabe? Original do chef. Eu não vou falar que eu inventei, porque vai saber, toda coisa já foi inventada no mundo, né? Mas assim, não eu estou plagiando ninguém, inventou, assim. Entendeu? É, né, chef? Você não chef fala. Pulão. Tá, eu você não falo. Você não fala, eu falo. Ele inventou, gente, uma receita original, entendeu? Da nossa mesa para a sua. Você tá original nesse Natal, farofa, tá fora de moda. Como a crumble. Como faz? Tá. Nossa, fiquei toda aqui feliz sendo o fundo, sim, sabe? Sou o chefe, pula. A gente vai picar Vamos, tudo. Exatamente, picar cebola, alho, cenoura, que eu vou fazer ela com o descascador para fazer lâminas finas. Isso aí é uma dica bem legal. Quando você quiser fazer lâminas finas, em vez de você ficar pá, com já a faca... Isso de preguiça. É mesmo? Já. Não, isso aqui é ótimo. Não, é uma técnica. Porque em vez de você só... Rapidinho, você fica tchutchutchutchut e pronto. Legal. E nós vamos pegar a couve-flor, nós vamos usar a meia dela e tirar ela em florzinhas. Vou usar metade da couve-flor. Tirar as partes verdes, que nós vamos descartar, e eu só vou usar as florzinhas dela. Tirar esse pedaço feio, né? Isso tudo é lixo.
A gente agora vai refogar os legumes? Vegetais. Vegetais? Eu falo vegetais, mas são legumes. O recheio do crumble. Bom, aí depois que a cebola derreter, depois que a manteiga derreter, você coloca a cebola. E a gente vai deixar ela dar uma douradinha aí agora. Olá. Aí agora que a cebola já refogou, eu vou colocar o alho picadinho. Aí agora os legumes mesmo, no caso a couve-flor. Olha, gente, aqui não vai precisar cozinhar tudo. É só um refogado mesmo, porque isso vai passar uns 30 minutos no forno. Que aí vai acabar de Acabar de cozinhar. Se você ficar refogando aqui demais, vai ficar muito cozido depois. E ainda mais, por exemplo, isso aqui tá tão fininho... Cozinha rapidinho, que ele, né? Isso aqui você pode comer cru, se você quiser, quando ele tá bem fininho, assim. Então, uma coisa que eu queria falar, gente, pra um tipo de receita cozida, nunca use ervilha de lata, porque senão ela vai virar uma papa. Existe alguma receita que você recomenda usar ervilha de lata? Eu nunca uso. Nunca uso, né? Mas não sei, às vezes, algum lugar muito no interior Difícil, que é difícil. Né? Mas aí eu já não recomendo de usar nisso, porque senão ela vai... Então, tipo, se não tiver a ervilha sem lata, melhor não colocar ervilha? Eu acho melhor não colocar ervilha. Eu vou temperar. Pode brincar, falar boa sorte pra você. É só isso. Não tem mais jeito. Mas aí deixa uma ficou um pouquinho congelado aqui. Puxa vida. Tudo bem. Aí é sacanagem. A panela pequena. Isso aqui é um desafio. Olha a pegadinha. Pegadinha, chefe é chata. Vamos dar uma pra Lu. Cadê o Sérgio Malandro? Menor. É, popular aqui na frente. E o creme de leite, gente. 200 ml de creme de leite. Aqui, enquanto você vai untar o refratário com manteiga e colocar o que a gente fez na panela, eu vou misturar a manteiga. No caso, a farinha. A farinha com a manteiga. Você já estava pensando no próximo elemento, sempre sabe? À frente. Sempre à frente. É um pensamento futuro. E eu vou fazer aqui uma farofinha úmida. A gente quer formar uma camadinha por cima gostosa, douradinha, que é quase uma farofinha mesmo. E crocante. E crocante. Delícia. Eu entendi o espírito do combo. Fala se isso não é super gostoso e não combina bem com o Natal. Se é super gostoso, eu vou te contar daqui a um tempinho quando eu comer, mas essa pessoa sempre duvida. Ela sempre duvida. Vocês já viram isso? Já tem vários episódios, ela fica duvidando. Acho que é de chocolate, é uma cobertura de cream cheese. Mas fica bom? Ai, é tão gostoso, tão gostoso. Tenho certeza que você vai amar. É, vamos ver. Olha só essa pessoa que duvida de mim. Gente, olha, coisas novas, né? Eu sou mineira, sou desconfiada. Aqui, gente, olha, eu nem preciso misturar muito, não, senão ele vai virando uma massa, quase uma massa de torta. É tipo uma farofinha mesmo, né? Esse é o nosso elemento farofa. Nosso elemento farofa pra acompanhar. E agora vai pro forno? Vai pro forno, 30 minutos. Ou se você vê que ele já tá douradinho e tal, ele não precisa ficar muito tempo, porque os legumes aqui, com pouco tempo, ele já chega no ponto. Vamos fazer molho gostoso. Acender aqui. Isso, pode pôr manteiga. O molho que na real é tipo uma daquela cebola que a gente já fez. A gente fez a cebola caramelizada parecida, com vinho. Né? É bem parecido. Só que aqui a gente vai usar o caldo da marinada, né? Com a laranja. E o gostinho que ficou ali. Isso. Laranja, tem vinho aqui também, né? No caso, branco. Mas ele vai ser um molhinho meio caramelizado, assim, e tem as bolinhas também, tem essa referência a Natal, bolinhas. Sério? Olha, cebola, você tá... vai ter várias bolinhas de cebola, assim, do lado do lombo, sabe? Pendurar no peru, não dá pra pendurar na perninha. Não, é pensando nessa... Sabe, uma coisa que fica bonita assim, com o lombo. Não, fica bonito, fica. Mas inspira. Daí aquelas coisas de designer quando a gente faz uma marca. Aquelas coisas, não fala assim, pô! Que a gente vai... pensar em todo o conceito da coisa, sabe? Nossa, que fácil de misturar. Aí é só um pouquinho, só pra ela começar a dar uma caramelizada nesse açúcar.
vou colocar o caldo. Eu vou colocar um pouquinho de sal também, porque foi açúcar, foi suco de laranja, que também é doce. Não precisa ser muito, porque é um molho mais adocicado mesmo. Ah, e também quando misturar, né, com lombo, bacon, etc. Com bacon, com crumble, tudo é... Crumble. Então tá, daí agora deixa. Isso. Deixa ferver? Vai deixar ferver, deixar cozinhar. Tá uma delícia, mas eu já tô pensando no episódio da semana que vem. A sobremesa. Você gosta de sobremesa? Não, né? Nem um pouco. Não, eu não sou muito doce. Mas assim, é um bolo. Mas assim, um bolo de festa, sabe? Um bolo. Um bolo bem um bolo festivo. Bolo de chocolate, bem festivo. Bem natalino. E cheio de cerejas em cima. Não fala tudo que tem no bolo. Não pode falar, mas Nossa. Eu não falei tudo. Você não sabe ainda o que tem nas camadas entre. Tá bom, é um bolo com chocolate, cereja e uma coisa secreta. Semana que vem a gente te conta. E só semana que vem a gente vai desejar Feliz Natal pra ela, a gente vai comer.